No extremo sul do continente, onde os ventos sopram sem descanso e as montanhas parecem tocar o céu, ergue-se uma terra de contrastes ferozes e beleza indomável, a Patagônia. Um território onde a vida desafia o frio cortante, os desertos áridos e os mares mais violentos do planeta. Glaciares que parecem eternos, estepes infinitas e cordilheiras nevadas compõem um cenário que lembra a grandiosidade descrita nas Escrituras. Pois dele é a terra e tudo o que nela existe, o mundo e os que nele habitam. A Patagônia é ao mesmo tempo dura e frágil. É o fim do mundo geográfico, mas também um lembrete da grandiosidade da criação, um cenário que ecoa a força e a beleza da vida em sua forma mais selvagem. Uma jornada por um dos últimos refúgios selvagens da Terra, onde cada montanha, cada rio e cada criatura revela o mistério e a força da natureza. Bem-vindo à Patagônia, segredos do fim do mundo. Na vastidão desértica da Patagônia, onde o vento sopra incessante e a terra parece não ter fim, ergue-se um dos cenários mais áridos e, ao mesmo tempo, mais fascinantes do continente, a estepa patagônica. Ali, o frio corta como lâmina, a vegetação é escassa e a vida se revela como um ato constante de resistência. Entre este solo duro e os céus abertos, caminha um dos símbolos dessa sobrevivência, o guanaco. Elegante e resistente, esse parente da lhama se move em bandos, cruzando planícies imensas em busca de alimento. Sua pelagem espessa o protege das rajadas geladas, enquanto seus sentidos aguçados o mantêm alerta contra predadores. Apesar das adversidades, o guanaco floresce nesse ambiente hostil. Ele é o retrato da perseverança da vida, a prova de que, mesmo nos lugares mais inóspitos, a natureza encontra um caminho. Ao observarmos essas criaturas, recordamos as palavras do profeta Isaías. O deserto e a terra seca se alegrarão. O ermo exultará e florescerá como a rosa. Assim como o guanaco sobrevive entre pedras e ventos, a vida floresce até nos cenários mais improváveis. O guanaco não está sozinho nessa paisagem. Compartilha a estepa com o astuto zorro culpeu, predador oportunista que observa cada passo do rebanho em busca de uma chance. Nesse território selvagem, cada encontro é um jogo entre resistência e astúcia,
entre presa e predador. A estepa da Patagônia é silenciosa, mas nela ecoa o som da sobrevivência. É um lugar onde o vento conta histórias milenares e o guanaco continua a caminhar como guardião das planícies infinitas do fim do mundo. Durante o verão, o guanaco encontra um pouco mais de alimento, pastando entre gramíneas duras e arbustos resistentes. Mas no inverno, a escassez se torna brutal e cada passo é um teste de resistência. Seus rebanhos são organizados e protegidos pelos machos dominantes, que vigiam atentamente contra invasores e predadores. Quando ameaçados, levantam a cabeça, assobiam em alerta e rapidamente se dispersam, confundindo seus inimigos. As crias, chamadas chulengos, nascem frágeis, mas em poucas horas já conseguem caminhar ao lado das mães. É um espetáculo de vida que se repete geração após geração, desafiando o frio implacável. As carcaças deixadas pelos predadores tornam-se sustento para aves de rapina e pequenos carnívoros, lembrando que nada se perde neste ciclo selvagem. Na estepe, até a morte cumpre um papel essencial na continuidade da vida. Ao entardecer, quando o sol mergulha atrás dos Andes, as silhuetas dos guanacos se projetam contra o horizonte dourado. A cena é como uma pintura viva, onde o silêncio e a imensidão se transformam em poesia. O guanaco é mais que um sobrevivente. É símbolo da resistência que define a própria Patagônia, firme, selvagem e eterna diante do vento. Entre vales gelados e encostas íngremes da Cordilheira dos Andes, move-se com passos silenciosos um dos predadores mais enigmáticos da Patagônia, o puma. Discreto, quase invisível, ele domina pela astúcia e pela paciência. Cada movimento é calculado, cada salto é preciso, cada olhar é um reflexo da selva que vive dentro dele. O puma é solitário. Caça à noite ou ao amanhecer, aproveitando-se do silêncio da montanha e da distração das presas. Sua principal vítima é o guanaco, que se torna o alimento essencial para a sobrevivência desse felino nas paisagens geladas. Quando o vento corta e o frio aperta, o puma não se entrega. Ele avança, enfrentando a adversidade como mestre do terreno hostil. É um símbolo de força que não depende de números, mas de silêncio e estratégia.
Assim como descreve o livro de Provérbios, o leão, o mais forte entre os animais, que por ninguém recua. Provérbios 30:30. Na Patagônia, essa imagem se traduz no puma, o leão das montanhas, que reina sobre as sombras sem nunca se curvar. O encontro entre puma e guanaco é o ápice da luta pela sobrevivência. O silêncio da estepe é quebrado por galopes, saltos e, muitas vezes, pela vitória implacável do caçador. Mas mesmo na morte, o ciclo se cumpre, alimentando condores, zorros e uma infinidade de criaturas menores. O puma é mais do que um predador. É a sombra silenciosa da cordilheira, guardião invisível das montanhas do fim do mundo, símbolo da resistência que define a essência da Patagônia selvagem. A camuflagem do puma é perfeita. Sua pelagem em tons de areia e cinza mistura-se às pedras e sombras da montanha, permitindo que se aproxime sem ser visto. Na tradição andina, o puma é visto como espírito da força e da coragem, um símbolo de poder terreno, guardião das montanhas e reflexo da energia vital que sustenta a vida. Ao entardecer, sua silhueta contra o horizonte nevado é um lembrete de que a verdadeira realeza não precisa de trono. Basta o silêncio das montanhas e o respeito da selva. Após a aridez da estepe e a imponência das montanhas, surge um cenário de contrastes, os bosques patagônicos. Aqui, a umidade molda a paisagem, transformando o solo em um tapete vivo de musgos, líquens e samambaias que se espalham por entre troncos milenares. As árvores dominam o horizonte, como as lengas e os ciprestes da cordilheira, que se erguem com firmeza contra ventos e neves. Algumas resistem por séculos, testemunhando o passar do tempo como guardiãs silenciosas do extremo sul. A luz do sol penetra timidamente pelas copas, criando um jogo de sombras e reflexos dourados que conferem ao ambiente uma atmosfera de mistério. O ar é fresco, marcado pelo perfume da madeira úmida e pelo som discreto de riachos cristalinos que serpenteiam pelo interior da floresta. Esses bosques são verdadeiros refúgios de vida. Entre suas raízes e galhos habitam aves coloridas, pequenos mamíferos e insetos que dependem desse ecossistema para sobreviver.
Nos troncos caídos, a decomposição dá origem a novos ciclos, alimentando o solo e garantindo que a floresta se renove constantemente. É como um templo natural, onde o silêncio é quebrado apenas pelo canto das aves e pelo farfalhar das folhas ao vento. Na quietude desses bosques, a criação se revela em sua forma mais íntima. Regozijem-se o campo e tudo o que nele há. Então, todos os bosques cantarão de júbilo perante o Senhor. Na Patagônia, os bosques não são apenas paisagens. São cânticos silenciosos, eternos, que ecoam o louvor da criação em cada folha e em cada sopro de vento. Na Patagônia, o inverno não chega de mansinho. Ele avança como um exército branco, cobrindo montanhas, vales e estepes com gelo e silêncio. Os ventos, que já eram intensos, tornam-se cortantes, e os dias curtos parecem mergulhar a região em uma eternidade gelada. Os glaciares, gigantes de gelo milenar, se estendem como muralhas vivas, avançando lentamente em direção ao mar. O estalo de seu movimento quebra o silêncio, lembrando que até o gelo, aparentemente imóvel, respira e se transforma. Poucos animais ousam permanecer ativos nesse cenário implacável. O puma continua sua caçada, agora ainda mais desafiadora. Os condores sobrevoam os vales, aproveitando os restos deixados pelo frio. E algumas aves marinhas, adaptadas ao inverno rigoroso, permanecem firmes, enfrentando tempestades de neve e ventos ferozes. É nesse ambiente hostil que a verdadeira força da vida se revela. Pelo sopro de Deus se dá a geada, e as largas águas se endurecem como pedra. O frio é implacável, mas também é testemunho da majestade da criação, onde até o gelo cumpre seu papel no equilíbrio do mundo. E enquanto muitos fogem da Patagônia durante os meses mais frios, aqueles que permanecem se tornam símbolos de resistência. Criaturas moldadas pelo inverno, que fazem do silêncio gelado sua casa e da luta pela sobrevivência sua rotina. O inverno patagônico é mais do que uma estação. É um lembrete de que a vida, mesmo diante da adversidade, encontra sempre uma forma de resistir. Os glaciares não são apenas massa de gelo. São arquivos vivos do tempo, guardiões de milênios,
onde cada camada guarda a memória climática da Terra. Quando fragmentos gigantes se desprendem e caem no mar, o estrondo ecoa como trovão, anunciando a força bruta da natureza. É um espetáculo de poder que poucos lugares do mundo conseguem oferecer. A paisagem branca parece silenciosa, mas a vida pulsa em detalhes escondidos. Aves pequenas se abrigam em fendas rochosas, raposas caçam sob a neve e bandos de guanacos desafiam os ventos para alcançar alimento. Ao cair da noite, o céu patagônico revela um espetáculo de estrelas raramente visto em outras partes do planeta. Entre o gelo e a escuridão, a abóbada celeste parece mais próxima, como se o Criador tivesse estendido sua mão sobre essa terra selvagem. O inverno, com toda a sua severidade, não destrói a vida, ele a fortalece. Cada criatura que resiste ao frio eterno carrega em si a marca da perseverança e a força dos que habitam os confins da terra. Depois de meses de frio e silêncio, a Patagônia desperta. A primavera chega à costa com ventos mais brandos, dias mais longos e um mar que, apesar de gelado, se enche de vida. É o chamado do renascimento, quando a paisagem antes coberta pelo branco se colore de movimento e sons. É nessa época que um dos espetáculos mais extraordinários acontece: o retorno dos pinguins de Magalhães. Vindos de longas jornadas pelo oceano, eles regressam às praias e falésias patagônicas para formar imensas colônias de reprodução. Caminham com seu andar desajeitado pela areia, mas no mar se transformam em flechas vivas, mergulhando com velocidade impressionante para caçar peixes e lulas. Sua dualidade é fascinante. Vulneráveis em terra, mas predadores ágeis e perfeitos nas águas geladas. Cada casal retorna ao mesmo ninho ano após ano, reforçando laços que resistem ao tempo. Ali, entre pedras e buracos escavados na areia, ovos são depositados e defendidos com determinação. O cuidado dos pais é incansável, e cada filhote representa a promessa da continuidade. A vida na costa também se intensifica com a presença dos leões marinhos e das focas, que compartilham as praias com os pinguins. O cenário é vibrante, mas também arriscado,
pois aves marinhas e predadores maiores espreitam em busca dos mais frágeis. Assim como está escrito no Gênesis 1:21. E Deus criou as grandes criaturas do mar, e todo ser vivente que se move, as quais as águas produziram abundantemente segundo as suas espécies. Cada mergulho dos pinguins, cada nascimento, é um lembrete de que a vida segue o ciclo estabelecido desde o princípio. Na primavera, a costa patagônica é sinfonia e cor. Um espetáculo que revela que, mesmo no extremo do mundo, a vida insiste em florescer com força e beleza. As colônias de pinguins são verdadeiras cidades vivas. Milhares de indivíduos caminham lado a lado, seus chamados formando uma orquestra que ecoa pelas falésias. Entre eles, cada casal é capaz de reconhecer o parceiro pelo som da voz. Mesmo no meio da multidão, suas chamadas se entrelaçam como um idioma secreto que garante o reencontro. Os filhotes, cobertos por penugem cinzenta, aguardam ansiosos a volta dos pais após longas caçadas no mar. Cada regurgito de peixe representa esperança e crescimento, preparando-os para o futuro mergulho nas águas frias. Mas a vida na costa também traz riscos. Gaivotas e escuas rondam os ninhos, roubando ovos e atacando os mais frágeis. Nesses momentos, a força coletiva da colônia se revela, com pinguins adultos defendendo ferozmente sua próxima geração. A cada temporada, o retorno dos pinguins renova a certeza de que, apesar das dificuldades, a vida encontra sempre um caminho para persistir. Eles são os viajantes incansáveis da costa patagônica, símbolos da resiliência que define este fim do mundo selvagem. Enquanto pinguins marcham pelas praias e leões marinhos disputam territórios ruidosos, um espetáculo ainda maior acontece nas águas profundas da costa patagônica. A chegada das baleias. Imensas, silenciosas e majestosas, elas percorrem milhares de quilômetros em suas rotas migratórias para encontrar refúgio nas baías protegidas do sul. A mais emblemática delas é a baleia franca austral. Com sua pele marcada por calosidades brancas e seu porte colossal, ela surge como uma aparição mística, rompendo a superfície com respirações que ecoam como trovões no oceano.
Ao lado delas, também é possível avistar as baleias jubarte, que saltam com toda a força de seu corpo, criando espetáculos de espuma e luz contra o horizonte gelado. Cada salto é uma explosão de energia que contrasta com a serenidade de sua presença. Esses gigantes do mar vêm até a Patagônia para se reproduzir e amamentar seus filhotes. Aqui encontram águas mais calmas, onde a vida pode florescer antes de retornar às rotas frias de alimentação. Eis o mar, vasto e imenso. Nele vivem seres sem conta, animais pequenos e grandes. Nele passam os navios, e o Leviatã que formaste para nele folgar. Cada baleia que se ergue nas águas geladas é um testemunho vivo da grandiosidade e da alegria da criação. As baleias não apenas nadam, elas cantam. Suas canções, profundas e melódicas, percorrem quilômetros sob as águas, conectando indivíduos distantes em uma sinfonia invisível. Esses sons misteriosos servem para comunicação, cortejo e até orientação, transformando o oceano em um templo de ecos ancestrais. As mães nadam lentamente com seus filhotes, empurrando-os suavemente para a superfície para que respirem. Cada sopro é como um batismo de vida, marcando os primeiros instantes de sua jornada marinha. Apesar de sua imponência, são criaturas pacíficas. Vivem em harmonia com o mar, alimentando-se de pequenos organismos como krill, lembrando-nos de que até os maiores dependem dos menores para sobreviver. O salto de uma baleia jubarte rompe a monotonia do horizonte, criando uma imagem que mistura força e beleza. É como se a própria natureza celebrasse a vida em um ato de pura alegria. Durante séculos foram caçadas até quase desaparecer. Hoje, sua recuperação em algumas áreas é um símbolo de esperança, uma lembrança de que a preservação pode devolver ao mundo os gigantes que quase perdemos. À noite, quando o mar se cobre de prata sob a lua, as baleias continuam seu balé silencioso. Suas silhuetas negras cruzam as águas brilhantes, lembrando que, mesmo no extremo sul do planeta, a criação se manifesta com majestade incomparável.
Entre todas as criaturas que habitam a costa da Patagônia, poucas despertam tanto fascínio e temor quanto as orcas. Conhecidas como baleias assassinas, mas na verdade pertencentes à família dos golfinhos, elas são a encarnação perfeita da inteligência e da estratégia no mundo marinho. A cada primavera, orcas se aproximam das praias de Península Valdez, palco de uma das cenas mais impressionantes da natureza. Ali, utilizam uma técnica de caça única. Arremetem contra a areia para capturar filhotes de leões marinhos e focas, surpreendendo suas presas em um ataque fulminante. É uma estratégia arriscada, pois qualquer erro pode deixá-las presas fora d'água. Mas sua habilidade e cooperação garantem que o espetáculo se repita geração após geração. As orcas caçam em grupos coesos, cada indivíduo desempenhando um papel específico. São famílias unidas por laços fortes, onde o aprendizado é transmitido dos mais velhos aos mais jovens, como uma herança cultural que garante a continuidade da espécie. Seu poder e inteligência lembram a força descrita em Jó 41. Nada na terra se lhe iguala, criatura destemida que tudo enfrenta. Na Patagônia, esse versículo encontra eco nas orcas, soberanas do oceano, caçadoras que transformam as ondas em armas e o mar em território de domínio absoluto. Ao vê-las cortar as águas frias com suas nadadeiras negras e dorsais elevadas, o oceano ganha uma atmosfera de reverência. Cada aparição é um lembrete de que a vida selvagem carrega consigo tanto a beleza quanto a crueldade necessária para manter o equilíbrio. A caçada começa com silêncio. As orcas se aproximam lentamente da praia, quase invisíveis sob as ondas rasas. De repente, em um movimento calculado, uma delas se projeta contra a areia, agarrando um filhote indefeso de leão marinho. O ataque é tão rápido que, quando a espuma se dissipa, a presa já foi levada de volta para o mar. Enquanto isso, a colônia entra em alvoroço. Os adultos tentam proteger os jovens, mas a força coletiva não consegue deter a astúcia individual da caçadora. Esse comportamento único não é instinto puro, é cultura passada de geração em geração. Na Patagônia, as orcas são mais do que predadores, são mestres e professoras, moldando os hábitos de seus descendentes.
Para quem testemunha a cena, o impacto é inevitável. É ao mesmo tempo um espetáculo de crueldade e de perfeição, onde a vida e a morte se encontram na beira da praia. No fim, a praia volta ao silêncio, mas a memória da caçada permanece como marca indelével do poder selvagem que reina nas águas patagônicas. A costa da Patagônia não pertence apenas aos gigantes do mar. Ela também é o domínio de milhares de aves marinhas que transformam falésias, ilhas e praias em redutos vivos de asas, vozes e movimento. Cormorões, gaivotas, albatrozes e petréis cobrem os céus em bandos que parecem nuvens vivas. Seus voos coordenados recortam o horizonte, enquanto seus mergulhos ágeis transformam o oceano em um campo de caça incessante. Entre eles, o albatroz se destaca como viajante incansável. Com asas que podem alcançar 3 metros de envergadura, cruza oceanos inteiros sem descanso, encontrando na costa patagônica um ponto de repouso e alimento. Cada voo é uma lição de resistência e liberdade. Os cormorões, por sua vez, mergulham como flechas negras, desaparecendo sob a superfície e emergindo com peixes cintilantes em seus bicos afiados. São caçadores incansáveis, que sustentam suas colônias ruidosas espalhadas pelas encostas rochosas. As falésias tornam-se muralhas vivas, tomadas por ninhos e sons. Ali a vida pulsa em um ritmo coletivo, em que cada ave desempenha seu papel na grande sinfonia da natureza. Observai as aves do céu. Não semeiam, não colhem, nem ajuntam em celeiros, e vosso Pai Celestial as alimenta. Cada voo sobre o mar, cada mergulho nas ondas, é um testemunho da providência que sustenta até as menores criaturas. O céu da Patagônia é, portanto, um reino em constante movimento. Um espetáculo de asas e ecos que conecta a imensidão do oceano à eternidade das alturas.
As gaivotas patrulham as praias em bandos barulhentos, disputando restos deixados por pinguins e leões marinhos. Seu oportunismo garante que nada se desperdice, fechando lacunas no ciclo da vida. Já os petréis, conhecidos como andarilhos dos ventos, cruzam os céus tempestuosos com uma leveza quase sobrenatural. Eles são mensageiros das tempestades, sempre presentes onde o mar se agita. O albatroz, ao planar por dias sem tocar o solo, parece desafiar os limites do próprio corpo. Seus voos intermináveis lembram a eternidade, como se fossem sombras de anjos deslizando sobre o oceano. Os ninhos empoleirados nas falésias são fortalezas naturais. Ali, filhotes frágeis enfrentam ventos cortantes, aguardando pacientemente o retorno dos pais com alimento. No amanhecer, o céu da Patagônia se enche de um coral de vozes. Chamados ecoam como cânticos, acompanhados pelo bater de milhares de asas que se erguem ao mesmo tempo. Essas aves não são apenas sobreviventes, são viajantes eternos, guardiãs do equilíbrio entre o céu e o mar. Sua presença transforma a costa em um templo vivo, onde cada voo é um louvor silencioso ao Criador. A Patagônia é mais do que um ponto distante no mapa. É um reino onde o vento escreve histórias invisíveis, onde o gelo guarda segredos milenares e onde cada criatura, do mais pequeno zorro que corre entre as rochas ao mais colossal dos gigantes marinhos que atravessa o oceano, cumpre um papel essencial no equilíbrio da vida. Das estepes varridas pelos ventos, aos picos eternamente nevados da cordilheira, do voo silencioso do condor ao salto monumental da baleia, a natureza aqui se revela em sua forma mais pura e indomável. É o fim do mundo geográfico, mas também um espelho do princípio da criação, como se cada paisagem fosse uma página de um livro ancestral escrito pelo próprio tempo.
As planícies infinitas lembram a fragilidade do ser humano diante da vastidão. Os glaciares, com seus corpos de gelo azul e branco, revelam a passagem das eras, guardando em suas camadas a memória de milhares de anos. As florestas úmidas, repletas de musgos e árvores centenárias, ecoam como catedrais verdes, onde cada folha é uma nota na sinfonia da vida. Aqui a vida nos lembra que é frágil, mas também resiliente. A beleza nasce tanto na calmaria quanto na tormenta. O frio pode ser implacável, os ventos podem ser violentos, mas ainda assim florescem cores, vozes e movimentos que desafiam a lógica da sobrevivência. A Patagônia é terra de contrastes. O silêncio absoluto pode ser interrompido por um rugido distante do puma ou pelo estrondo de um glaciar que se parte e cai no mar. O deserto pode parecer vazio, mas nele pulsa uma vida escondida, discreta, paciente. É um lugar onde tudo parece desmedido: a solidão, a grandeza, o mistério. E nesse cenário, percebemos que somos apenas viajantes, peregrinos de um planeta azul que nos foi confiado por um breve instante, convidados a admirar, respeitar e proteger a herança selvagem que recebemos, porque cada condor que se eleva ao céu, cada guanaco que resiste ao vento, cada pinguim que retorna ao mesmo ninho e cada baleia que ergue sua cauda contra o horizonte, nos lembra que este mundo não nos pertence. Nós é que pertencemos a ele. A eternidade da Patagônia está no vento que nunca cessa, na neve que nunca derrete completamente, na água que corre para alimentar oceanos e nos olhos dos animais que continuam a viver onde tantos não ousariam permanecer. Ela é um lembrete de que a vida não se curva diante da adversidade, mas se reinventa e floresce. E talvez seja por isso que este território desperte tanto fascínio. Porque ao contemplar a Patagônia, não vemos apenas natureza, vemos um reflexo de nós mesmos. A luta pela sobrevivência, a beleza nas pequenas vitórias, a força em meio às dificuldades. Aqui, a criação fala diretamente à alma humana, chamando-nos a reverenciar o mistério da vida. Obrigado por nos acompanhar até o extremo sul do mundo. Obrigado por escutar o vento, o silêncio e os segredos da Patagônia. E que esta jornada lembre a cada um de nós que proteger a natureza é proteger também o futuro da humanidade. Até a próxima aventura.